Fala, senhores. Tudo bem? Sejam bem-vindos aqui mais uma vez conosco. Professor Dorival Conte Júnior, Língua Portuguesa, a minha disciplina aqui no Vencendo Concursos. Bom, seguinte, você já deve saber, né, que esse concurso que você vê na tela aí da Prefeitura de Jundiaí, que é o concurso do assistente administrativo, ele foi publicado recentemente. Tá? E você já deve ter visto aí, já deve ter assistido ao vídeo, de análise do edital lá com o professor Cristiano Silva. O que nós vamos fazer aqui nesse vídeo? Eu vou trazer uma análise específica do edital de língua portuguesa. Vou mostrar aqui os assuntos, também não só todos, mas os principais assuntos. E a gente vai fazer aqui também uma avaliação nesse vídeo de como você estuda cada um desses assuntos. Como é que você pode se preparar? E muita gente fica com dificuldade, não sabe por onde começar o estudo da gramática. Então eu vou detalhar para vocês aqui cada um dos assuntos do edital, vou mostrar o edital e depois passo a passo o que você deve fazer, o que você pode fazer para se preparar, para potencializar aí o seu conhecimento, tá bom? Vamos lá então? Então, começando aqui a análise. Primeiro aqui nós vamos avaliar o seguinte, ó, português são 10 questões, matemática 10, conhecimentos específicos 20, então vamos lá para português, tá? Tá aqui o edital de língua portuguesa, esse é o edital original da banca examinadora. Ah, então, que a Vunesp é a banca examinadora, né? O que que eu fiz aqui, ó? Eu esquematizei esse edital para vocês. Sua prova vai ser dividida em duas partes, gramática e interpretação. Na parte de gramática, a gente tem esses assuntos. Classe, palavras, concordância, regência, crase, pontuação e colocação pronominal. E na parte de interpretação, mais três assuntos. A leitura e interpretação, sinônimos, antônimos e sentido próprio e figurado. Esse é o seu edital esquematizado porque a gente começa o estudo por língua portuguesa. Mas aqui eu vou trazer de acordo com o que está no edital, tá? Bom, como é que você vai estudar a língua portuguesa? Como é que você se prepara? Muita gente me pergunta isso. Bom, primeiro a gente tem que identificar as dificuldades de cada assunto, né? O que que seria esse de identificar as dificuldades de cada assunto? Vamos dar um exemplo aqui, tá? Tem muita gente que tem dificuldade, por exemplo, em regência, né? Regência nominal, regência verbal. Uma das matérias mais importantes de língua portuguesa e muita gente tem dificuldade nessa matéria. Então vamos supor que você identifica que você tem uma dificuldade nessa matéria, né? Como é que a gente vai fazer? É claro que a gente vai estudar essa matéria, mas tem um esqueminha aqui. Como é que eu estudo essa matéria? De que forma eu vou fazer isso? Então, vou apresentar aqui no restante do vídeo como é que você vai fazer isso, tá? Então o primeiro passo, vou identificar as minhas dificuldades em relação ao assunto do edital, cada um desses assuntos. Se por um acaso você falar a minha dificuldade é geral em todos os assuntos, não tem problema. Eu acho muito difícil, né, o candidato ter uma dificuldade assim generalizada. Sempre tem um ponto ou outro que traz um pouquinho mais de dificuldade. Mas de qualquer maneira, eu vou trazer aqui o edital na sua totalidade e vamos ver o que a gente vai fazer aqui com relação aos estudos, tá? Bom, segundo passo aqui. Quando você identifica essa matéria de língua portuguesa que é difícil, que você não conhece, você também tem que identificar, isso é muito subjetivo, né? É muito peculiar, é muito pessoal, identificar a melhor maneira de estudar cada um desses assuntos, né? Quer dizer, há candidatos que gostam de estudar decorando, há candidatos que gostam de estudar escrevendo. Há candidatos que estudam ouvindo música, por exemplo, há candidatos que estudam uma TV ligada, enfim, não importa. Por isso que é muito subjetivo. Você tem que identificar qual que é a melhor maneira de você estudar, de você se preparar para esse assunto. Eu, particularmente, escrevo. Eu preciso escrever, preciso fazer setinha, montar setinha, mudar de cor, esse tipo de coisa. Eu sou bem visual nesse sentido. Mas você vai escolher a melhor maneira aí para você, tá? Que mais? A partir disso, a gente tem que adotar um plano de estudo. Esse plano tem que ser diário, tá, gente? Então, todos os dias você tem que estudar um pouquinho. Como que você vai adotar esse plano de estudo? Você pode pegar provas anteriores, não precisa ser exatamente só desse concurso, claro. Sim, da banca examinadora. Fundamental que seja a banca examinadora Vunesp, tá? Para você identificar como é que são as características. Você vai ver os assuntos mais cobrados, eu vou mostrar para vocês aqui. A partir daí, você vai estudar os conteúdos desses assuntos mais cobrados, que são os conceitos, para você saber, né, do que se trata. Depois, você vai resolver questões em mais tempo. O que que significa isso aí, esse questões em mais tempo? Você vai pegar as questões anteriores, tem hoje aí uma série de sites aí que tem questões de provas anteriores.
Você pega a questão, então, por exemplo, você identificou que sua dificuldade é regência, aí você estudou a matéria de regência, né? Estudou o conceito e tal. Pega uma questão de regência. Aí você marca o tempo. O jeito que você está vendo aí, ó. Marca o tempo. Deixa eu ver quanto tempo eu vou demorar para resolver essa questão. Muitas pessoas falam que o ideal é você responder uma questão em 3 minutos no concurso. Mas isso, pessoal, é muito relativo. Isso depende muito do concurso, quantidade de questões, tempo que você vai ter. Eu posso garantir para vocês que quando você faz um concurso da Vunesp, e se você se preparar aqui com a gente, eu vou mostrar isso para vocês, tá? Eu vou provar isso para vocês. Você consegue resolver uma questão em bem menos tempo que isso. Então, há candidatos que resolvem uma questão aí em 40, 50 segundos, 1 minuto no máximo. Eu vou mostrar para vocês o que você vai fazer. Você vai identificar a palavra-chave no enunciado, palavra-chave, qual é o assunto. Você já tem a palavra-chave nas alternativas. Por exemplo, concordância. Eu mostro para o candidato. Apareceu a matéria de concordância? Corre para o verbo. Vai em todas as opções, vai até o verbo. A partir dali a gente vai ver qual que é a regra, obviamente, né? Mas essa questão do tempo é importante você sempre marcar, tá? Para você tentar melhorar esse tempo aí. Quanto menos tempo você fizer a questão, lógico, né? Melhor para você. O que mais que a gente faz? Você vai anotar os erros, tá? Então, se errou aqui, errei esse verbo, errei essa concordância, errei essa regência. E depois, você vai refazer tudo. É dessa forma que você se prepara de uma maneira melhor, tá bom? Vamos para frente? Vamos pegar os assuntos mais cobrados? Bom, a parte de interpretação de textos. Aqui é o seguinte, você tem a análise do texto, o estudo, né, a técnica e depois na hora da prova. O que que a gente faz aqui? Eu separei para vocês, ó. Antes da prova, você vai ler vários tipos de textos. Por quê? Porque a leitura é variada, porque os concursos costumam utilizar textos de jornais, revistas, sites, livros, poemas, quadrinhos, eles gostam de quadrinhos, você sabe disso, quem presta concurso da Vunesp sabe disso. Aí depois, na hora da prova, hein? Na hora da prova, destacar expressões ou palavras. Ah, importante aqui, ó. Quando você estiver aqui, ó, na leitura, se estiver se preparando aqui, ó, é legal você pegar aquelas palavras que você não conhece para você ir aumentando o seu vocabulário, tá? Aí você vai até o dicionário, verifica, porque normalmente eles vão fazer isso, tá? Tá fazendo a prova? Você vai destacar as expressões ou palavras. Palavra-chave, aquela que vai definir melhor aquilo que você está lendo. Se for o caso, gente, às vezes há o caso, né? Você pega o rascunho, né? Pega um rascunho ali e você faz anotações para resumir, ou até resume a ideia de cada parágrafo. Não acredito que você vai precisar fazer isso nesse concurso. Mas há casos que isso é fundamental, né? Lembre que acertar, errar uma questão de português com 10 questões é algo que pode te levar a uma reprovação, tá? Então vamos pensar aqui em gabaritar. Você vai ler o texto 2 vezes, sendo que a primeira leitura é compreensão geral do contexto, vai identificar qual é o assunto, se é uma notícia, se é um poema, se é um conto literário, se é algum outro tipo de texto, tá? Depois da segunda leitura, você vai realizar com mais calma, né, com o objetivo de compreender a ideia central de cada parágrafo. Todo parágrafo tem uma ideia central e todo parágrafo tem uma ideia secundária. Às vezes uma ou duas ou até mais, mas a ideia central sempre vai aparecer. Isso é fundamental também. E mais? Você vai prestar muita atenção no enunciado, no comando da questão. Cuidado com determinadas palavras. Correto, incorreto, exceto, adequado, inadequado. Salva, a não ser que, ainda que, embora que, porém. São essas palavras que podem mudar a interpretação do contexto, tá? Você vai ler todas as alternativas, claro que você vai ler todas, né? Ler todas as opções, ela ajuda você a interpretar o texto apresentado. E é comum a banca colocar alternativas que parecem corretas logo no começo. Vejam, gente, isso não é uma regra, hein? Mas é comum acontecer, que é para confundir o candidato. Por isso que é legal você ler todas as opções. Uma outra técnica também é a exclusão de alternativas, né? Só que funciona bem, viu, gente? Então, durante a leitura das alternativas, você vai marcar as que você tem certeza que estão erradas. Com certeza você vai encontrar isso, né? Então, ao excluir essas alternativas, você vai aumentar a sua chance aí de acertar a questão, tá bom? Nessa parte da prova. Quando nós temos sinônimos e antônimos, tem lá no seu edital. Bom, aqui o conceito de sinônimo e antônimo não vai cair na prova, mas eu vou trazer para vocês aqui. Sinônimo ou sinônimo é palavras que possuem significados iguais ou semelhantes. Como esse aqui, por exemplo, carro, automóvel, comprido, longo, inteiro, completo, desenvolver e crescer.
Antônimos, palavras ou antonímia, né? Palavras que possuem significados diferentes, ou seja, significados opostos. Olha lá. Feliz, infeliz, simpático, antipático, simétrico, assimétrico, progressão e regressão. Nessa parte da matéria, a gente não tem como a gente estudar de uma forma mais objetiva, porque você não vai decorar dicionário, né? Para fazer esse tipo de questão. Vai ter uma questão como essa, a gente tem certeza. O Unesp gosta de perguntar isso. Então, o ideal é você fazer bastante leitura, ter bastante leitura. A leitura vai fazer com que você aumente seu vocabulário. Identificou uma palavra que você não conhece? Vai até o dicionário e veja qual é o significado dessa palavra. Isso é uma forma de você resolver uma questão de sinônimos e antônimos. E também por exclusão. Isso funciona bastante também. Outro assunto? Ah, sentido próprio e figurado. Isso é outra questão que eles adoram perguntar, né? Bom, sentido próprio, chamado sentido denotativo, aqui interessante. É o sentido literal da palavra, da expressão. Quando a gente tem o sentido próprio, ela não precisa de contexto para que você compreenda. Quer dizer, o mesmo sentido do dicionário é que vai aparecer, como ela normalmente é usada. Vou dar dois exemplos aqui, ó. Se você ler só a palavra flor ou só a palavra cobra, você vai ter a identificação do sentido denotativo próprio, né? Comprei uma flor na floricultura, a cobra picou a menina. Agora, olha o sentido figurado, que é o conotativo. Esse depende do contexto, né, para entender o seu significado. Esse contexto ele pode mudar o sentido literal da palavra ou expressão. Quando a palavra é usada de modo criativo, ela aumenta as possibilidades de interpretações. É muito usado em campanhas publicitárias. Aqui eu vou trazer as mesmas palavras, ó, flor e cobra. Olha a diferença. Ela é uma flor de pessoa, claro que está no sentido figurado, conotativo. Cuidado, aquela mulher é uma cobra, também está no sentido conotativo ou figurado. Isso é uma questão que muito provavelmente vai ter na sua prova. Parte de classes de palavras, análise morfológica, é isso aqui, ó. Você tem lá os artigos, adjetivos, pronomes, numerais, interjeições, etc, etc. Aqui dentro são 10 classes. As mais importantes eu separei para vocês. Verbos, advérbios, conjunções e pronomes. O Unesp adora perguntar esses quatro assuntos em classes de palavras, tá? Então vamos pegar primeiro aqui, ó. Com verbos, você tem que estudar os tempos. Pretérito, presente, futuro, né? Pretérito perfeito, mais que perfeito. Pretérito imperfeito, presente no indicativo, futuro do pretérito, os modos, o que que significa cada um deles. Isso tem a ver com conjugação, são as formas verbais. Conjugação é uma palavra que pode aparecer no enunciado da sua questão e formas verbais também, tá? São duas palavrinhas-chave aí que podem aparecer no enunciado de uma questão de verbos, tá? Que mais? Cuidado com os verbos haver, reaver, requerer, chamados verbos muito comuns nas provas, você sabe muito bem disso, você que já prestou concurso, sabe. Depois nós temos os chamados verbos derivados, que são derivados justamente porque eles nascem dos primitivos. São esses quatro aí, ó. Ter, vir, pôr e ver, e alguns verbos que nascem deles. Aqui eu trouxe alguns exemplos, ó. Eles mantiveram suas propostas, o juiz interveio, na briga, os funcionários repuseram material, o economista previu o crescimento do PIB. Olha o verbo manter derivado do verbo ter. Olha o que eu faço, ó. Olha lá, tiveram, existe essa conjugação, então existe o mantiveram. Olha o verbo intervir, derivado do verbo vir, olha lá, exige, existe a conjugação veio. Repor, derivado do verbo pôr, ó, tira esse pedacinho do verbo, existe, puseram. Prever, tira esse pedacinho aqui, ó, viu, tá vendo? Existe essa terminação. Como é que você pode estudar isso aí? Separei para você aqui também. Ó, você pega os verbos primitivos, por exemplo, vamos pegar o verbo ter. Aí você quer saber se o deter ou o manter é derivado. Você faz a mesma conjugação, tá? Ó, tenho, tenho e tenho. Aí você acrescenta o que sobrou do verbo aqui, ó. Então, ó, deter, detenho, mantenho. Ou, se você preferir, você faz assim, né? Eu tenho, eu detenho, eu mantenho. Qualquer conjugação do verbo ter, e qualquer conjugação do verbo deter ou de qualquer derivado vai ser a mesma. Então, quer dizer, o verbo deter e o manter, nesse caso, ou qualquer derivado do verbo ter, tem a mesma conjugação do primitivo. Vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Eu ponho, eu reponho, eu interponho. Eu venho, eu intervenho, eu provenho. Eu vejo, eu revejo, eu prevejo. Coloquei alguns exemplos aí de derivados, mas vai servir para todos os derivados desses quatro verbos. Conjuga no presente do indicativo, que é mais rápido, é mais fácil, né? A gente já sabe mais.
Outra coisa aqui é advérbios. Banca Vunesp adora perguntar advérbio. Advérbio tem a ver com circunstância. Circunstância é um sentido. E você tem que tomar cuidado com os verbos terminados em mente, porque a maioria é de modo, tá? Ó, calmamente, docemente, tristemente, bondosamente, assim vai. Só que existem também o de tempo, olha lá. Antigamente, imediatamente, primeiramente, sucessivamente, constantemente. De afirmação, né? Realmente, certamente, efetivamente, decididamente, indubitavelmente. Dúvida, casualmente, possivelmente, provavelmente. Cuidado com os advérbios terminados em mente. O examinador sabe que o candidato vai decorar que a maior parte deles é de modo, mas a gente tem que avaliar o contexto também, tá? Então, advérbio é um assunto que provavelmente vai ter na sua prova. Conjunções também, outra coisa que a Vunesp adora. Você tem que estudar as conjunções coordenativas e o sentido delas aqui, ó. De adição, de adversidade, de alternância, de conclusão, explicação. E as conjunções chamadas adverbiais, que são essas aqui, ó, nove: causal, comparativa, concessiva, condicional, conformidade, e assim vai. Então, aqui é a parte que você tem que identificar as conjunções e também contexto. Então, não é só decorar, tem que olhar o contexto também, né? E o contexto passa pela interpretação. Tem que treinar bastante conjunção, porque vai cair na sua prova, hein? A Vunesp gosta de perguntar. Pronomes demonstrativos. Para que servem os pronomes demonstrativos? Você vai ver aqui nas nossas aulas quais as funções desses pronomes. Sabe aquela coisa de mais perto, mais distante, intermediário? Vocês vão ver como que isso funciona dentro de um texto, tá? Também outro tipo de pronome. Pronome relativo, que, quem, onde, cujos, seus variantes. E também os famosos pronomes pessoais oblíquos átonos, o me, te, se, nos, vos, lulá, losilás, oá, oseás. Esses pronomes costumam cair também no concurso, tem que estudar bastante isso aí, tá? Concordância verbal e nominal, claro, o Vunesp adora perguntar isso aqui, ó. Concordância nominal, harmonia entre os verbos, entre o verbo e o núcleo do sujeito. Tem que prestar atenção nos verbos impessoais, que estão sempre no singular, como, por exemplo, o verbo fazer e haver no sentido de tempo. Ou ainda o verbo haver no sentido de existir, ocorrer ou acontecer. Então, isso cai bastante também na Vunesp, tá? Aqui eu trouxe os exemplos. Ó. Os alunos fizeram, né, havia ou fazia muitos anos. Na sala há muitos alunos, o verbo haver no sentido de existir. Houve muitos casos de dengue. Então, o verbo no sentido de ocorrer, de acontecer. Isso é muito comum também nas provas, tá? No caso da concordância nominal, harmonia entre os nomes. Adjetivos, artigos, pronomes e numerais concordam com substantiva que se referem em número e gênero. Olha o exemplo aqui, ó. Os exemplos. O livro encontrado, os livros encontrados, a revista encontrada, revistas encontradas. Principalmente adjetivos com essa terminação aqui. Principalmente, tá, gente? Ó, com essas terminações. O Nesp gosta de perguntar muito isso. O que mais? Regência. Regência verbal, regência nominal tem a ver com crase também. Eu trouxe aqui os três assuntos. Regência é complemento, transitividade, né, no caso do verbo. Verbos que exigem mais de um complemento são chamados verbos bitransitivos. Uma dica que eu sempre dou, que na verdade é uma dica, mas uma orientação. Peguem os verbos que exigem preposição a, por exemplo, agradar no sentido de satisfazer, assistir no sentido de ver, aspirar. No sentido de desejar, assim como visar, para você começar a estudar a crase por aí. E os bitransitivos, porque, ó, dar, quem dá alguma coisa a ou para, quem informa, informa alguma coisa a ou para, quem entrega, entrega alguma coisa a ou para. E no caso da regência nominal, também sempre é preposicionado, substantivo, adjetivo, advérbio. Por exemplo, ó, referência a, quem faz referência a, quem tem acesso a. Quem tem dúvida de, quem faz menção a, quem faz alusão a, quem necessita, necessita de, né? No caso aí, necessitar, nesse caso é o verbo, né? Mas se transforma aqui em nome, né? Necessidade, aqui, ó, necessidade, que é o substantivo, e a mesma preposição, tá? Aquilo que é igual a, aquilo que é semelhante aí, semelhante a. E aqui, com relação à crase, olha como é um segmento da regência. Termo regente exige preposição a. Então, nesse caso aqui, ó. O verbo agradar foi utilizado no sentido de satisfazer. Exigiu preposição a, somou com o artigo a de filha, crase obrigatória. Assistir no sentido de ver, somou com o artigo a de peça, crase obrigatória.
Preposição A do acesso somou à entrada, crase obrigatória. Preposição A do alusão somou ao substantivo nota, feminino singular, crase obrigatória. Tá vendo só? Matéria de crase, você estuda primeiro regência e principalmente os verbos e nomes que exigem preposição A, tá? Pontuação, essa é outra matéria que certamente eles vão perguntar, né? Como é que eu estudo pontuação? Uso das vírgulas, parênteses ou travessões nas orações intercaladas. Primeiro passo que, na verdade, é a proibição do uso da vírgula, né? Não se usa vírgula com sujeito, verbo e complemento, que é a oração na ordem direta, né? Direta, sujeito, verbo e complemento, não pode separar por vírgula. Também você tem que tomar cuidado com os elementos deslocados ou intercalados, chamados acessórios. Esse aí a VUNESP gosta de perguntar muito. Para que serve o ponto e vírgula e para que serve dois pontos? São os principais assuntos aí de pontuação. Colocação pronominal, gente. A colocação pronominal tem a ver com posicionamento do pronome oblíquo ato em relação ao verbo. Então, você tem o verbo pronome antes do verbo próclise, pronome depois ênclise, pronome no meio mesóclise. Há regras de obrigatoriedade para os três, e há regras de proibição para os três, e há regra de facultatividade para os três também. Quer dizer, a próclise que é obrigatória, a próclise que é facultativa, a próclise que é proibida, e assim vai. Como é que você pode potencializar seu estudo aqui, ó? Você pode começar, claro que você vai estudar toda a matéria, né? Mas você pode pegar primeiro as palavras atrativas, são as palavras que atraem os pronomes ato nos prantos do verbo. E depois eu pegaria aqui as chamadas proibições, né? Você vai por eliminação. Então, proibição de próclise, você vai ver que tem uma proibição de próclise, de ênclise, né? A gente tem lá duas proibições de ênclise, de mesóclise também, uma preposição, uma proibição. Então, quando se trata de proibições de uso de pronome antes do verbo, depois do verbo no meio, nós temos poucas. Então, você vai por eliminação. Você estuda primeiro as proibições, depois você identifica aí as regras, tá? É claro que nós temos que estudar as duas, nos dois casos, não? Não tô, na verdade, dois casos não, os três, né? Que é a proibição, que é a facultatividade e a obrigatoriedade. Mas faz um teste. Pega aí primeiro as proibições. Vocês vão ver que são poucas proibições relacionadas à próclise, ênclise e mesóclise. Você vai ver o que que vai sobrar. Aí você pode fazer uma questão, inclusive, por eliminação, que é o que a maioria faz aí, tá bom? Tudo bem, então? Bom, tá a fim de prestar esse concurso? Quer prestar esse concurso, que é uma excelente oportunidade aí? Então, vamos fazer o seguinte, ó, o que que você pode fazer aqui, ó? Vamos fazer uma coisa aqui, ó. A gente separou para vocês um curso que custava R$ 697. Ele passou para 397 ou 12,39. E esse curso, que é totalmente online, você vai ter, ó, acesso imediato, né? Você adquiriu o curso, já tem acesso imediato. Ilimitado, você assiste a hora que você quiser, quantas vezes você quiser. Você vai ver a teoria, né? Isso que a gente viu aqui. É, também, junto com teoria, também questões comentadas e também o material em PDF aí. Então, olha só quanta coisa você pode ter. Além disso, também, ó, fica ligado aqui, ó, desconto antecipado Black Friday. 30% até essa data aqui, ó, 30/11/2021. Você vai usar esse cupom aqui. Então, você faz o seguinte, ó, olha o clique abaixo aí, ó, tá vendo? Tá vendo o link abaixo? Clica nesse link abaixo, que aí você vai adquirir esse material. E o que que você vai ter também nesse material? Você vai ter aulas, né, essas aulas gravadas em vídeo, você vai ter o material em PDF de todas essas disciplinas das quais você precisa, você vai ter o material de resumo, mapas mentais, você vai ter as questões. Então, segue essa sequência aí, as aulas, o material em PDF, depois faz o resumo, o mapinha mental, e vai para as questões conforme eu mostrei para vocês aqui, no início do nosso vídeo aqui. Tudo bem? Fechou? Então, só clicar no link abaixo aí para você adquirir, ó. Aproveita essa oportunidade, hein, gente? Você vai acertar, eu garanto para você, garanto que você acerta todas as questões de língua portuguesa se você estudar da forma que nós estamos propondo aqui para vocês. Então, a análise desse edital para ver como isso vai cair. Depois a gente vai ver isso no contexto, nas questões, durante as aulas e também os vídeos que eu vou publicar aqui para vocês. Vou publicar algumas dicas, na verdade são questões. Eu vou dar dicas e orientações, na verdade eu não gosto muito da palavra dicas, né? Quem me conhece sabe que eu gosto da palavra orientação, né? Dica parece uma coisa de macete e tal. E em língua portuguesa eu acho que a gente tem que saber a regra.
E eu vou, isso que eu vou mostrar para vocês aqui. Aí vocês vão acompanhar depois aí os vídeos das questões. Vocês vão ver lá que está marcado dicas, que são as questões, mas eu vou orientar questão por questão, assunto por assunto. Inclusive, já separei alguns assuntos que os candidatos me mandaram aqui, os principais, aqueles que, quando eles estão estudando, têm maior dificuldade. Eu já separei algumas questões aí, vou publicar para vocês aí no canal no YouTube. Vocês vão acompanhando essas questões. Se tiver alguma dúvida, entre em contato. Mas importante, clica no link abaixo para você adquirir o curso aí, se preparar para esse concurso. Ó, excelente oportunidade, um baita de um cargo. Necessariamente eles vão chamar mais do que essa quantidade, isso a gente não tem dúvida, a gente já conhece. E o Vunesp, pessoal, é uma banca examinadora que nós já temos aqui experiência, né? Há muito tempo trabalhando com o Vunesp, não só o Vunesp, mas as outras também. Mas a Vunesp faz muito concurso no Brasil inteiro. A gente trabalha com concursos no Brasil inteiro. Então, com certeza, você vai ficar muito bem preparado. Legal? Pessoal, vou encerrar. Abraço para vocês. Obrigado pela atenção aí de todos. Fica ligado aí nos vídeos das questões, tá bom? A gente conversa mais para frente. Olha o link abaixo aí, adquira o curso. Abraço, bons estudos.